Pessoal, gostaria de convidar todos vocês, dia 25 de agosto, no Teatro Municipal de São José do Rio Preto, terá um grande musical. Eu faço 45 anos de palco. Vamos ter grandes músicos. A entrada é 1 quilo de alimento. Gostaria da presença de todos. Conto com vocês lá, hein?